outra coisa importante só pra relembrar. Vocês tiraram o calto alto, né? Sim. Estou esperando o comando. Eles também, estou do lado deles aqui. Vai ser uma Custer Black e uma Titan. Tô locado aqui na Crusader aqui. Pessoal, vamos começar daqui a pouquinho. Já fiquem espertos aí. Eu vou só mandar o ok pro Cyber aqui e enquanto eu mando pra vocês também. Beleza. Positivo. Bom demais, né, cara? Ah, os caras querem pagar 10 milhão. Bora. Mano, você acha melhor o que ativar, atirar no maluco? Vai começar atirando? É, partir pra nave deles. Já tô vendo nave ali na frente. Meu, quando bugou, não tá aparecendo a distância. E o meu quanto que cancelou no meio do caminho? Ah, mas os caras eles vão pular de novo, né? Eles não vão ficar aqui. Já estão aqui comigo já. Ainda vai pular pra Kovalex, não vai? Já tô pulando pra Dema já. Aí pulei pra Daimar. Eu acho que eu já vou chegar primeiro que todo mundo, velho. É, eu pulei pra Daimar. Já chegaram lá na real, velho. Já. Não tô conseguindo clicar lá em Kush, mano. Que Kush, não sei o quê.
Não tô conseguindo colocar nessa porra, não. É pro tal do Kush, mano. Kush, alguma coisa. Eu acho que eles estão em uma nave, eles estão em dois, e na outra nave eles estão em um. Eu. Puta, destino na dos caras, porra. Kovalex. Cheguei, tem alguém atirando aí. É o Black Team, porra. Black Team não é dos grupos, não? Não, o Black Tear não. Consegue pegar a caixa de alguém? Peraí, o Cyber tá no grupo? Não, o Cyber tá aqui no meio da gente dando tiro aí. Tô atirando no Cyber. Sou eu. Eu tô. Ah, é bug, velho. É bug, mas eu tô. O Cybertech fugiu, velho. Caralho, o bicho arrancou minha asa. Filho da puta. Nossa, cara, ele me arregaçou aqui, velho. Arrancou minha asa aqui, velho. Tô com uma asa a menos aqui. Eu sei lá onde é que tá a estação agora. Essa zona toda desse monte de gente é perto da estação, né? Obviamente.
Eita, destruiu uma nave aqui, viu? Ah, Custer Black, Custer Black. Destruiu a Custer Bug. O Cyber ele deu uma sofrida aqui comigo, viu? Mas eu não consegui matar ele não. Cadê a estação? Cadê a estação, viado? Tá perto de vocês aí. Será que já tem gente lá? Cheguei. Tô vendo vocês. É isso. Não, só nós. Não, só nós. Tomei lock aqui. Ó, tem um maluco aqui, ó. Ah, tá morto. Tá morto, tá morto. E aí, será que alguém deles estava com a caixa? Tem que pedir. Tem onde pousar aqui? Pedir pouso, esses bagulho? Não, só pose e vai lá. Pouso e foda-se. Eu nem sei como é que pousa aqui, velho. Eu acho que eu tô do lado ao contrário, sei lá que porra que tá acontecendo aqui. Onde é que você pousou, moço? Não precisa pousar, não. É só parar do lado ali e entrar. É, só parar do lado ali e entrar. Ah. Não faço ideia de por onde que entra aqui. Eu tô procurando o cara da cá. Da mochila amarela aqui que ele falou. É, tem que pegar uma mochila amarela. Opa, travaram em mim aqui, velho. Ah, bom. Tinha a mochila amarela, achei, achei. Não me assuste. Mano, tem duas naves aqui, velho. Ah, não, não é não. Uma é a dele e a outra é estourada. A mochila guiada foi minha, não destrói não. Que é isso? Quem tá atirando? Não, mas eles falaram só pra desativar mesmo, não era pra explodir não. Mano, cadê a mochila amarela, velho? Eu não tô achando nada. Achei. Achei a mochila amarela. Vocês pegaram status crime por causa dessas treta toda? Não, né? É que nós estamos fora, né, do. Só se tiver com o Call of Duty ativado. Ah, tá. Ou, alguém abre o compartimento da minha nave. Pode ir, tá tranquilo, pode vir na boa. Tá tranquilo. Eu tô patrulhando aqui, não tem ninguém em volta aqui não. A gente tem que ir pra onde? A gente tem que ir pra onde? Lê a missão lá. Lê alguém pra mim, por favor. A gente tem que ir para. Eu vou indo pra lá primeiro porque eu preciso reparar. Aí vocês me seguem. Não sei. Tô vendo um cara ali, ó. Aonde? Aqui, ó. Tô lá pra nave aqui. Não, aqui não. Esse ele tá aí, cuidado. Cadê a mochila, velho? Perdi a mochila. Achei, achei maluco. Morri, filha da puta. Morreu? Morri. Mas e aí, como é que esse cara vai sair daí? Não tem mais nenhuma nave aqui pra buscar ele. Tem a minha. Não, mas ele não vai conseguir entrar na sua. Se ele tentar entrar aqui, ele vai tomar tiro. Morreu. Pega a mochila amarela e vaza, meu. Pega que eu tô pulando lá pra ela já. Que eu tô fudidaço. Não tem mais ninguém, não.
Não tem ninguém, morreu todo mundo. Não vou nem pegar loot nem nada, mano. Ó, eu tô aqui, eu vou ficar aqui. Tô aqui. Pegue vaza, pegue vaza, pegue vaza. Tô te olhando aqui. Eu não tô achando a mochila, onde é que tá a mochila? Tá aí, flutuou em algum lugar, velho. Você morreu fora já? Deixa eu acender a luz aqui pra ver Galera, se você já tá enxerga. voltando, mano. Deixa eu pegar. Corre aí, filho. Ó, tô iluminando aqui. Quem me matou foi o Black Tie, mano. Tem um negócio amarelo ali. Aqui, ó, tô vendo ela aqui, ó. Tô vendo É a ela aqui, mochila ó. amarela, mano. A Ela mochila tá amarela voando é aqui na minha aquela. frente, aqui na minha frente, ó. Na nave, ó. Ih, tá voando, ó. Tá indo pra lá. Aqui, ó. Aí, ó, tá vendo ela? Tá na frente da sua nave, tá na frente da sua nave. Ela tá flutuando, tá girando pra tudo quanto é lado aí. Ah, eu que tô puxando ela, pô. É, essa porra aí. Pega, pega, pega e vaza, pega e vaza. Só vaza. Cuidado pra não equipar, porque senão tua mochila voa também. Isso é uma mochila comum. Mano, tu acha que eu acabei de cagar tudo? Cagou tudo? Por quê? Eu joguei ela na nave aqui, ela entrou na nave. Mas não foi então o negócio. Ela bugou dentro da nave, velho. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. Ah, mas entra na nave e anda. Deixa eu ver, a gente vê se ela vai junto. Porque às vezes ela entrou, mas ela entrou no storage lá da nave. A minha não tem storage também. Não saiu não, tá dentro da nave. Nada. Ah não, ó, tá aqui, ó. A Tá mochila aqui, ó, bugou, tá a aqui, mochila ó. de novo. Tá aqui, ó. A mochila bugou. Bugaram o item de novo, não acredito. A mochila tá voando aqui e a gente não consegue colocar dentro da nave, velho. Deixa eu ver Ah, se eu só na hora consigo. que ela tá voando aí, você consegue pegar. Não, porque eu fui colocar ela dentro da nave e ela entrou, foi pra dentro da nave, a gente pediu pro compartimento. Cadê Equipe ela? ela? Ah, Beleza. porra, pedra de luz. Achei. Quer por aqui, ó? Vou abrir a minha porta aqui, ó. Você coloca aqui dentro. Vou abrir aqui a porta. Quer pôr na minha nave aqui? Eu tô aqui, ó. Ai, carai. Sai girando aqui. Eu não consigo pegar, não tem tractor beam, velho. Eu tenho meu cupo aí, pô. Pega. Não, traz ela aqui, traz a caixa aqui, mano. Eu tô chegando ainda, pô. Tô de nada. Não, não, ele aqui. Tá aqui do meu lado aqui. Não, não é essa caixa aqui não. Peguei a caixa errada. Caralho. Pera aí, então. Tô iluminando ela aqui na frente, ó. Achei que a galera ia chegar aí, velho. Grab. Peguei. Peguei. Mano, mas eu tô sem uma asa, velho. Os caras vão achar que eu tô. Pega na nave do cara, pô. Não, Pega na não. nave, pô. Eu Já vou com peguei essa. outra, já. Não, ela tá normal, mas vambora, vambora. Oxe, tu tá reclamando e depois tá dizendo vambora. Vambora, caralho. Vambora. Não tem tempo, não. Drop. Adianta, pô. Vambora, caralho. Nave tá funcionando. Vambora. Só dá o corpo pra ela agora, já era. Cuidado que quando chegar ela vai ter pirata, viu, velho? Aí eu vou tomar no cu grandão. Então, não tem um lugar pra consertar, não, por aqui? Esquece o centro, só pula direto pra lá. Caralho, eu tô escutando o motor acionando aqui, velho. É você? Eu tô chegando, eu tô indo pra Daima agora, velho. Vai pra Yela direto. Eu já vou pegar meu último. E eu acho que eu Isso tô. aí. Eu acho que eu tô sem. Eu tô sem escudo, velho. Tipo. Mano, por que tu não pega
Não, precisa não, vambora. Pensa não, só faz, mano. Já tô aqui em ela, já aqui. Um Mas é cinco bom. sete, sete route. Ó, se liga, se liga. A galera, por isso, não chegou aqui ainda, é porque já tá esperando a gente lá, tá ligado? Pode ser também, né? Dá uma seguradinha. É em ela. Calma, calma, se liga. Marque em mim aqui, vem pra cá, mano. Eu tô aqui já, calma aí. Vocês viram que não tem ninguém mais, não, né? Tem não, tem não. Alguém viu meu corpo aí? Tá perto de mim aqui. Pronto, segura que eu vou pegar meu loot aqui rapidão. Ah, tô vendo aqui a marcação. Cara, eu já tô aqui em Arquicorp, velho. Vou ficar esperando não, eu vou entrar na zona aqui de armistício aqui e vou ficar esperando vocês aqui. Vai voando aí, tem que louco aí. Tem dois loot aqui, ó. Pede a nave aqui, ó. Calma aí, calma aí. Vai, arrasta pra lá, ajuda ele. Deixa eu me vir aqui. Acho que foi eu que eu vi, mano. Não, tá de boa, tá de boa, tá de boa. Ai, carai, minha nave tá girando. Tem uns caras aqui, velho. Só que eu não sei se é eles, não. Arquicorp 157. Cheguei, mano. Tô no armistício aqui. Eles não podem me matar mais. Landing complete. Vocês estão onde? Faltando pra ela agora. O do Lind é onde, cara? Caralho, os caras estão batendo a nave em mim aqui, velho. Os caras tão doidão. Caralho, não dá pra. Não dá pra quê? Onde foi que tu deu Lind, pô? No lugar, no 157 aqui. Mas tu já tá aí? Já. O Xtreme tá batendo em mim aqui, velho. Mas eu falei pra vocês, falei, vou parar mais isso direto, velho. Que que. Não, mas não tem nada aqui. O problema agora é eu consigo consertar ela aqui, velho. Só vim pra cá. Aí, eles me explodiram aqui, velho. Calma, eu tô chegando lá. Bora chegar, chegando. Não queria marcar para, não. Falei pra vocês, vem logo aqui que eu já cheguei aqui. Vocês estão aí viajando? Ah, mano, eu falei pra tu não pegar essa porra da nave, mano. Falou que tava tudo bem. Não, mas mesmo que eu tivesse com outra, eles ficaram batendo em mim aqui, eles iam me explodir de qualquer jeito. Mano, não adianta consertar, você não viu o que os caras estão tá fazendo aqui, velho. Os caras estão tá batendo com duas naves em você. Você acha que você vai continuar vivo com a arma só porque o bagulho tá completo? Não adianta, velho. Explodiu a nave, velho. Eu tava no chão, parado, eles explodiram minha nave. Porque vocês ficaram enrolando. Vocês ficaram demorando pra vir. Eu falando pra eles aqui, mano, já tô aqui. Os caras tão batendo na minha nave aqui e eles enrolando. Cara, eu vi o Xtreme dando um toque na tua nave, fui fazer igual. É, só que minha nave tava só o pó já. Mas como assim? O Xtreme não tá participando, não? Não, ele tava assim, a gente
tá meio que perturbando vocês no caminho. Ah, né? Tá. E cadê a galera, mano? Que a gente não chama ninguém. Não, o pessoal tá ainda. Não chegaram aqui em 157, eles estão vindo. Olha lá, tá vendo? Olha lá. E eu, mano, vem aqui, velho, que os caras tão me cutucando aqui. Eu nem tô clicando aqui do armistício aqui, ó. Tá pedindo violação de armistício, tô dando decline, decline, decline. Ah, você que tá aqui no chão? É. Tá, peraí que eu te reviso, peraí. Como é que pega aqui o. Peraí. Ah, agora eu já apareci no. Eu já apareci no hospital aqui, agora já era. Ah, tá. Não, porque teu corpo tá aqui, aí se desse eu já restaurava ele. E onde é que é a mochila aqui? Entrega essa porra. Vehicle select. Your vehicle has been identified. Follow the location. Goodbye. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Vem cá. E essa nave grandona aqui? Ignora a grandona. Minha. Qual foi que explodiu? Qual foi que explodiu? Explodiu a minha Titan. Your insurance claim has been set. Eu não sou pra Titan, porra. Essa amarela, essa azul aqui? Não, a Titan já explodiu, é esse pedaço que tá aqui. Peraí. Nossa, a Titan é braba, viu, velho? Porque eu bati no Cyber um tempão e ele me arrancou uns pedaços, mas não morreu, velho. Que isso, mano? Cadê o bagaço da porra da nave? Tá atrás da grandona que tá aí. Então, a gente tem uma chave vermelha. Faz o seguinte, pousa. Achou a mochila, hein? Mochila. Mano, eu vi vocês cutucando, eu falei, mano, os caras não vão ficar cutucando aqui, né, velho? Aí eu, mano, vem logo que os caras tá cutucando aqui, velho. Cadê a mochila? Achou? Achei. Esse aqui a gente entrega onde mesmo? Tô na nave vermelha. Nave vermelha, que nave vermelha? É a Carturral, é. Eu não sei o que é Carturral. Aqui, chega aqui, eu vi ela aqui, chega aqui, ó. É na loja vermelha que tá escrito Storage. Tem uma casinha aí que tá escrito Storage em cima. Ou é na nave mesmo? É, ele falou na nave ali, mas aí você entra na. Ali. Tá escrito Storage lá no é. Na... Aqui. Aonde tá a carta do Alpha? Quem é esse poder? Olha a porta, olha a porta. Fecha a porta, abre a porta, fecha a porta. Consegui. Cara, aí no storage deve ter uma maquininha que você clica nela, drop. Ah, tá. Aqui. Realmente drop é assim, você dá o drop point lá. E essas cutucadas aí que. Eu gosto assim, quando bagunça tudo. Aqui, pô, aqui tem, ó, nesse loot aqui, ó. Mano, e eu gritando com eles, mano, vem logo, tem uns caras me batendo aqui, velho. Mano, e eu. Mano. Volta lá, vai.
Mano, eu vi vocês batendo em mim, velho. Eu não sabia se vocês estavam participando, se vocês não estavam. Aí eu fiquei com medo de descer da nave, mano. Então. Então. Aí eu falei, mano, os caras estão batendo aqui, estão batendo com a nave. Vem aqui pra gente tretar aqui, né? Porque se eu sair sozinho, vou morrer. Cadê os caras, velho? Aí, cadê o Cyber? Mano, eu dei muito tiro no Cyber. Eu dei muito tiro no Cyber. Eu não sei como é que nenhum dos dois morreu, velho. Eu dei muito tiro. Ô Cyber, aqueles mísseis lá que você mandou em mim é do mal, hein, velho? Arrancou uns pedaços aqui, velho. Mano, eu só sei que eu fiquei igual um mosquito naquela dica que eu tirei, velho. Ô, que mísseis que é aquele lá, velho? O bagulho arrancou uns pedaços da minha nave, O velho. legal é que você saiu correndo com a mochila, aí a mochila, você bateu em mim com a mochila, quando você tava com a mochila na mão. Você bateu em mim com a mochila e meu personagem perdeu 50% de sangue e começou a sangrar, velho. Quebrou o braço. Ai, caralho, que Ainda foi engraçado, velho. kamikaze ainda, mas... Então, faz o seguinte, ó. Quem tem tractor beam, vê se daqui do prédio consegue puxar Eu tô tentando o... puxar aqui, ó. Só terei pra ver cana rifle. Dá pra soprar com a nave, liga os motores e acelera. O bagulho sai voando lá pra puta que Não, pariu. não, que pode Ô, mandar Max, sim de ver. só terei, Max. Puxar o extreme pra reviver. Não, dá o um grab no cara, joga numa nave e sobe. Sobe e revive o cara lá dentro. Só tem, pô. Consegui puxar, consegui puxar. É só subir um pouquinho da área de armistício, some e já funciona, né? Mas foi engraçado, velho. Eu, caralho, veio aqui, velho. Tô tomando porrada dos caras. Vão me Você falou que explodir, vão me perdeu uma explodir. mochila, foi quem? Foi no laser máximo de peixe. Eu cheguei lá, você me deu duas cutucadas, eu falei, vai explodir essa porra. Aí o outro foi lá, deu uma cutucada também e me explodiu. Não, eu tava só te assustando que você entrou na zona de armistício. Então, aí eu ia descer da nave e sair correndo. Só que, mano, você estava em cima de mim. Eu falei, velho, vai dar merda. Em cima exatamente pra isso, pra você não querer sair. Por quê? Eu afastei, na hora que eu afastei, eu vi o Cyber assim, só com a pontinha da nave dele assim, pum, e a sua nave partindo em dois. Ah, velho. Só uma coisa, eu não tô conseguindo. Isso aí, o stream, era a raiva do Cyber, porque eu dei muito tiro nele, muito tiro. O bicho tá com raiva, entendeu? Não dá pra carregar meu corpo no tractor beam. Dá, mas o problema é que não tem onde colocar. Pera aí que já sei como Minha faz. Eu nave vou ficou pegar. Vai com o tractor beam, bota dentro de alguma nave. Bota na nave. Põe dentro da minha nave, ele cabe aqui, ó. Eu tô de black. É, só se colocar em cima da black, lá em cima usar a pistola médica. Isso. Vai na nave, sobe. Só tomem cuidado por causa da temperatura, tá? Eu tava aí fora tremendo de frio com 8 minutos pra. Cadê o Ai, que Cyber? engraçado, velho. Não, é só do pad. Tem que ser dentro do pad. Eu tô no pad. Não tá funcionando? Não. Tô vendo um doido correndo de branco ali. Mano, eu vou arrastar ele pra fora da zona de tiro. Mano, eu só vou até aí pra pegar minhas coisas de volta, velho. Essa gigantesca que tá no pad não é de ninguém? Puta que merda, velho. Não dá pra roubar ela não? Entrar e tirar ela daí? Se ela tivesse com alguma coisa baixada. Puta que pariu, velho. Na real, eu não consigo usar em nada, velho. Eu vou
Pega um carrinho e ataca na nave, explode ela. Dá pra reviver. Não sei nem onde você está. Em ela. Eu tô aqui também. Mas aí não dá pra usar Tractor Beam? É que normalmente o Tractor Beam só funciona em cima de pad. Ah, deve funcionar fora do coisa aqui. Acho que dentro da nave funciona, não funciona não? Não. Puta merda. Joga ele aqui, joga ele aqui, bota ele aqui. O pastor de carga. Vem até onde é que vai a mexer aí. Tá correndo aqui. Não, zona de mexer, só vai. Oi. Sua tela aí tocou vermelho? Aham. Mirei um mês, sim. Eu tô aqui, só. Oi. A fight das naves foi muito da hora, velho. Então, pra falar a verdade, essa Sabre é a primeira vez que eu uso ela em combate. Ah, a Titan também. Eu peguei a Titan pela primeira vez. Mano, a Titan, velho. Você me acertou tanto que eu já tava sem um pedaço de trás e sem uma asa. E eu ainda tava dando tiro em você. E eu cheguei lá no lugar lá com uma asa faltando, velho. Aí eu ia pousar aí, aí ia reparar, esperar os caras me ajudar, né, sair da nave, distrair vocês e tal. Aí os caras não chegaram, velho. Vê se você consegue colocar o corpo dele na cama. Vai ter que ser na pistolinha. Só se colocasse uma red aí, uma cutlass red, pra... Coloca ele na cama. Ele sumiu. Sumiu? Sumiu. Vixi. Vai morrer mesmo. Será que ele deu backspace? Será que caiu por inatividade? Não, é muito pouco tempo. É, eu acho. Não, inatividade é ficar away. É, se ficar away, ele. Não tá respondendo. Derruba quem tá away. Ei, vamos pra onde agora? Ah, a gente pode se reunir lá em Cruelion mesmo. Pera aí que eu vou buscar meu corpo aí. Achou o corpo dele? Não, eu achei que foi uma caixinha branca aqui no chão. Já é o quê? Nem vale tanto apenas. Poxa, vocês nem conseguiram me ressuscitar, velho. Né? Então, mas cadê você? Morri! Sumiu! No céu! Não, porque foi assim, quem tá comigo ali na nave, eu posso levar lá pra Cruelho. Então, mas assim, a gente te colocou na Pisces Médica e a gente afastou e falei, tenta colocar ele na cama da Pisces Médica. Acho que é. Apareceu a opção de place do não sei o que, o corpo aqui. Eu fui colocar o corpo na cama. Na hora que colocou, a cama baixou e não sumiu. É. Deve estar bugado isso daí. É o Cutlass Red? Ah. Bom. Quem
foi ganho? Eu. Nós. Nós. Cush, Max, Dernone, Jack, Black. Quem tem que ganhar o menos grito, né? Ganha quem fala primeiro, eu. Quem falou eu, ganhou, né? É. Aí é foda. Eu tô tentando recuperar meu corpo aqui. Não, tá cheio de coisa, velho. Os caras me avisaram assim. A gente tava conversando. E aí, como vocês se esforçaram bastante, a equipe que perdeu, a gente vai dar um prêmio pra vocês. Ó, mandioca. Aí, ó. Uma peba, tô zoando. Uma mamona no rabo. Não, e a melhor parte foi a do que a stream falou, da mochila, que deu uma treta com a mochila lá dentro da estação, que nossa senhora. Não, e a mochila, e cadê a mochila? E colocou a mochila numa nave, aí bugou, saiu da nave, eu tive que buscar a mochila também. Quando eu vi vocês lá no ponto de encontro, ia fazer kamikaze, pô, de como jogar. Ó, o prêmio pro primeiro lugar que ganhou vai ser 12kk dividido pelos 3, tá bom? Aí. Pra equipe que perdeu, vai ser 2kk pra não. Mentira. Deixa eu ver quanto é que dá. Calma. Eu nem calculei, tô falando. 2 dividido por 3 dá 4 pra cada um. É mesmo. Vou dar 4 pra cada um, 2 pra cada um que perdeu. Tá bom? Tá beleza. Tá ótimo. Agora a mostrar que deu também. Ó, aí, meu corpício nu. Deixa pra lá, pô. Não, já cheguei aqui já, mano. É, o seu não tem porra nenhuma, mas os nossos tá cheio de coisa. Porque os caras me chamaram no meio do caminho aqui, eu tava indo fazer outra missão. Entendeu a coisa? Você tem que ter imersão, entendeu? Se você morreu, morreu. Ah, mas é que nem lá o Cyberpunk, Altered Carbon, eles transferem a sua consciência pro outro corpo. É a seguradora, você vai lá e paga o seguro de cérebro. Ô, mas vou falar pra vocês. Vocês também chegaram porque a gente não tava conseguindo dar o salto agora, mano. Nossa, mas demorou pra gente dar salto, né, mano? Não é. O vendedor ainda conseguiu chegar em você, sendo que a gente não tava conseguindo. Eu cheguei primeiro do que eles, Mas se o salto fosse perfeito, tivesse dando certinho, a gente tinha chegado aí antes de você porque começar a falar. Eu cheguei lá, não tinha ninguém. Aí eu vi as naves chegando, eu digo, ah, o Dario Kamikaze. Era pra ter metido na primeira que tava descendo, era pra ter explodido ela com a parada. Não, ainda explodiu, quem explodiu foi eu. É, eu peguei minhas coisas. Meu corpo! Mano, eu achei a caixa aberta dentro de uma porra amarela lá, com o elevador, sei lá. Tava onde, meu filho? Dentro de um negócio amarelo lá, pô. Umas grades. Não, eu vou ter de. Tava dentro de uma porra. Eu saí todo tortão, né? Que eu fui treinar, tô pegando uns tiros, meu irmão. Eu vou ter raiva, na moral, caralho. Eu tava lá no negócio da porra amarela. Na hora que eu tô botando ele na nave, acho que foi o Black Tiger que apareceu, me deu uns tiros. Pai, eu já tava marcando, sei lá, faz é hora. Eu vi você chegando e eu tô quietinho ali, posicionando. Mas como? Não sei se tira a Black. Mano, os caras explodiram minha Titan, que sobrou só o trem de pouso, mano. Tem mais nada aqui. Eu bagacei todas as naves que tava lá na frente. Porque nós demorou pra chegar, eu falei, agora a gente tem como sair. Quem que tava na Black Titan? Como é que eu tenho Black mesmo?
Não, vamos matar então. Tinha duas, né? Eu colocar o misto no meu, o GT e fui. Não, e pior que eu ia ir de black também, velho. Só que eu não fui. Ó, tinha dois na QT Black. Aí tinha outra nada atrás de mim. Tava tacando um bicho a rolo. Depois sumiu. Eu só bagacei tudo que tinha lá na entrada e isso aí. Se eu tivesse um pouco mais de noção daí, eu já tinha entrado dentro do planeta pra ganhar. Se eu soubesse, eu diria, ah, sei o que aqui, ah, beleza. Aguarda aí. Vocês vão ficar tretando aí, eu ia pegar a caixa e ir embora. Eu matei um cara que tava com a caixa e ficou duas naves contra eu voando no espaço. No Undersweep e saiu mais ninguém. O Cushman, é o Cushman homem? Como é que é essa? Não, é só o Cushman. É que nem tá no Discord, só que junto. Ou qualquer coisa, se quiser, dá pra montar um grupo só inteiro? Não fica melhor o Xtreme? Caralho! Agora o pai tá rico, foda aí, respeita. Grupo inteiro? Não, um grupo com todo o pessoal que tá na sala pra ficar mais fácil, ou tanto faz. Não, você diz pra mim, dá o prêmio? Eu só sei que os caras me estupraram dentro da zona de armistício. Rolou um. Você tá fazendo teste, Xtreme? Não, é seu pagamento. Depois vamos lá em Porto ali, só pra eu te passar aquele negócio lá. A piroca. O cara fala, passar aquele negócio lá é perigoso. Não basta um que falou aí, não. Eu vi uma porra, mano. Puta merda, imagina, porque foi foda tirar ela de lá, viu? Tava escondido ali, só olhando, né? Eu sei que o mano entrou lá, achei a mochila, peguei a mochila. Aí ele, tô saindo, aí ele, puta, tomei uns tiros aqui. Ai, morri. O lugar que eu tava cruel, aí eu tentei entrar na nave, pra pegar a nave. Pra tentar batalhar com os outros, mas quem disse? Não, tá. Aí morri. Aí desceu o segundo. Aí o segundo desceu. Cadê a mochila? Se o meu companheiro tivesse ali com a nave incomodando, nossa, ela ia ser bonita. Vocês iam fazer. Queria ver o cara que ia meter a mão naquela caixa comigo ali. Ai. Mas bom demais. É, realmente uma pessoa a mais ali ia ser pesado. Mas depois a gente vê de fazer mais algumas brincadeiras dessas aí. Ah, esses roleplay aí é da hora, mano. É bacaninha esses roleplay. Eu amei, sabe? Já pensou se fosse naquela época daquele assentamento que você foi lá que tinha mais de 300 NPC lá? Todo mundo de pistola e o pau pegando, eu não sei. Esse época foi foda, o FTF já foi pra um. Ele lá perto do PC. Ah, é da hora mesmo esse roleplay aí, se tiver bastante gente. Dá pra, tipo, colocar uma galera de piloto, uma galera de soldadinho com arma e uma galera, sei lá, só de torreta. Aí faz uns times grandes, entendeu? Mano, viciado.
Não sei se você sabe. Essa semana aí, o cara foi pra gente, ó. Se juntou com os piratas aqui do. Isso é uns caras viciados pra derrubar a nave. É, tem uns caras que. É, mas dependendo da nave que o cara tá, é fácil mesmo. Ué, quando eu jogava antes, você pegava uma Hammerhead daquela ali, uma Andromedazinha no tiro, você matava, você destruía ela fácil. No tiro, sem ficar jogando nisso. Vai hoje lá, a Andromeda tá dando mais trabalho com uma Hammerhead antigamente. Por isso que eu comprei ela. Pega Andrômeda, mete uns upgrade, é bom demais. Antigamente você dava um quarto do tiro que você dava numa Andrômeda, hoje você dava uma Hammerhead e destruía ela mais fácil. Voltei. É que Andrômeda é. A Andrômeda tá melhor pra. Não, eu tinha uma Andrômeda uns quatro passados. E. Rapaz, fazia tudo com aquela merda. Bom demais. Só que ela não era tão forte assim, não, fia. Tomava bala ali, um pouco de bala ali, você já tinha que ficar esperto que. Cara, Andrômeda com dois caras nas torretas é difícil derrubar, viu? Não, mas você toma tiro, não. Você vai lá numa Hammerhead, se você entrar errado lá, você começa a tomar muito tiro. É. Tem que afastar pra recuperar o tiro. Você vai pra aqui. Agora essas aí não, filho. Dessas missões aí, eu tô. Tá louco, eu tava com nave cabulosa com a gente dentro é a Redeemer. É, a Redeemer é bom demais. Nós não tava. Qual que era aquela nave lá que tinha uns pés de 5 lá? Tá Redeemer. Redeemer é muito boa. Olha o trabalho que tá dando pra derrubar uma. Não, um caminho. Nossa, olha o trabalho que tava dando. Não, eu tava alocando certinho nela ali. Eu tô tava tendo falsa de mim ali pra correr tudo tirar. Não ia não. É, mas é gostosinho, viu? Esses roleplay é gostosinho. Pô, foi massa. Deu que ir mó briefingzinho. É, foi massa que mesmo tipo na hora assim de bate pronto deu certo. A Talon é um caça, a Prowler é uma dropship. A Talon é tipo essa guitarra pequenininha? É. A Talon é um caça pequeno, a Prowler é um dropship. Ela é maior, mas é, como dizer, é em área 18 que consegue. Mas ela é uma dropship, não tem muito o que falar dela. Para transporte de soldados. Sabe aquelas naves que transporta soldado que abre para desembarque de tropa? Ah, entendi. Ela só droga soldado, tudo, vai embora. Ela dá uns tiros também, mas é, assim, quando eu peguei ela não achei tão útil assim. É, Martin de assustado. Nave de alienígena, boa, você me indica. Ah, da Carto Hall, a Talon. Mano, Defender. A Defender. Eu não tinha Tony. Eu? Tô calado aí. Tô escutando vocês falar aí, muito interessante essa conversa de vocês aí. Carto Hall é com K ou com C? Com K. É aquela vermelhinha, só tá? Não, não, e os caras fizeram eu comprar até mochila pra missão e queria que eu deixasse lá. Ah, que é isso, pô, tu ganhou o prêmio de 5 bilhões de dólares. Pô, mas aqui é Roberto Justus, milhões e milhões. Milhões e meus milhões. Todo mundo recebeu, né?
É. Ainda mais agora que o cara falou que não vai ter wipe, agora eu quero meus milhão mesmo. Eu recebi. Dinheiro aqui tá pra comprar na troca, não. Eu recebi, não. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Please visit us again. Beleza, foi a outra que você falou. Está de volta. Não, não, vou fazer uma coisa lá com. Fazer também? Não, meu papai disse que era pra tomar cuidado. Esse maluco é engraçado, viu? Ai, caralho. Tomar cuidado. É chinês o quê? Chinês fobia? É bom demais. Você tem a head lá alguma com storage compartilhado? Eu tô indo. Você tá saindo aqui? Então peraí, eu pego uma carona contigo. Não, tá, já tá no caminho. Que história é? Que história é essa de storage compartilhado? Você coloca, você guarda as coisas dentro. Ah, é? É, todo mundo que tem acesso à nave consegue. Mas é. É só algumas que tem isso? Só algumas naves que tem isso. Ah, que coisa. Tem a. Town Strike, Grave, Blade. Aliás, a Blade tem a Grave não. Tem a. Não dá pra empurrar mais a galera? Como assim? Antes dava pra empurrar. Você vinha correndo e batia no cara e o cara ia pro lado. Agora não vai mais. Ah, que sem graça. Os caras fazendo isso comigo, mas não se dá muito bem não. Todas as minhas naves pra cá pra depois tirar de porte. Como é que eu pesquiso só a classe de linha? Aonde? No Roberto. Ah, você pode pegar pelo nome dos fabricantes. Pega pelo nome dos fabricantes, por exemplo, uma é a Opoa. A Esperia é uma, né? É, também, alienígena também. Esperia. Por que tem um monte de cartucho na sua perna? Das naves pequenininhas, qual é a melhor? Cara, é que eu sempre falo, eu particularmente, né? Não sei se todos têm a mesma opinião, mas a melhor é aquela que você melhor se adapta. Igual o nosso amigo aí da. Stang aí derrubando várias naves grandes aí. Tô aqui abertinho já, te esperando. Agora eu quero ir. Olha, meus amigos, eu vou sair daqui e amanhã também de novo. Alô. Alô. Quanto os dados são diferentes, tá? Eu não consigo soltar. Peraí, vou fazer uma coisa.
Então vamos lá. Toda nave que parece muito roubada numa coisa, numa outra não é, tá? Às vezes pode parecer roubada no armamento, mas... Aí cabe pouco armamento. Não, aí a velocidade pode ser comprometida. Nunca tem um negócio 100%. Pô, quando o cara atira em mim, eu aperto o J, é? Você pode ou H ou J, dependendo do que ele tá atirando. É, quando aparece o alerta do míssil, tem o foguinho e tem o sinalzinho. Se for o sinalzinho, você lança o J. Se for o foguinho, você lança o H. Como é que é? O H é de hit, de térmico, de calor. Entendeu? E o J é de jammer, é de eletrônico. É de radar. Entendeu? Então, o que você lança de contramedidas tem que ser equivalente. Se o míssil que ele te mandou é de radar, você lança um jammer de radar, um J. Se o cara te mandou um de térmico, um de foguinho, você lança um flare, que chama, né? Um de foguinho. Ele vai no térmico. Os flares, geralmente você tem mais flare do que jammer. Então, tipo, geralmente solta uns dois ou três aí quando o cara lançar em você, porque ajuda bastante. É só você segurar um pouquinho o H e largar que ele solta mais, né? É, ele solta uns dois, três aí já tá bom. Na verdade, não. Como é que é? Alt é alguma coisa que você programa pra soltar dois, três, quatro. Ah, eu aperto três vezes, tuk, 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 pronto. Cara, eu jogo de Andrômeda a gente não precisa desviar tanto. Então, enfim, tem um atalho que você aperta Alt, acho que é Alt G. Alt H, é isso mesmo. É Alt H e Alt J. Quanto mais você apertar o Alt H e o Alt J, ele vai ficando com os númerozinhos em cima lá da HUD, onde que você tem os números do seu flares, que é o quanto que vai soltar quando você aperta o botão, entendeu? É, aí ele solta três de uma vez. Isso. É. Aqui na descrição tá dizendo Power Flight TDB. TDB. E outra nave Power Flight é essa. Não manjo, que porra é essa? Eu não manjo. Pronto, aqui se deu, hein? E o que é isso aqui? Extreme, que merda que você tá fazendo, Extreme? A nave voou sozinha. Eu liguei o motor. Eu gosto assim, quando o cara pergunta que merda você tá fazendo. Que porra que você arrumou aí? Pousou já? Aham. Eu estou apreciando o chão da estação. Esse primeiro aqui. Cara, os malucos do Star Citizen, eles gastam muito tempo em textura, hein, man? A textura dos bagulho é muito louca. Cara, aqui tá tudo no super fucking máximo. É, fica bonitaço. Muito louco. Tem coisa que você nem percebe, né? Porque quando você tá se movimentando, você caga pro bagulho. Mas você para num canto e começa a olhar pros bagulhos, você fala, nossa, mano, tem textura até de cromado aqui. Textura do cromado, textura da alavanca do não sei o quê. Você é louco. Até o parafuso dos bagulhos tem textura. Uhum. É, o parafuso é perfeito, mano. Não tá perfeito em volta do parafuso, mas o parafuso tá certinho. Uma coisa que pesa muito pra mim, olha isso aqui, velho.
larga a garrafinha. A garrafinha fica ali no chão. Aí explode a nave, fica aquele monte de destroço. Não, olha isso aqui, ó. Tem o ferro, tem não sei o que, aí tem uma etiqueta aqui na parede. Aí você dá um zoom na etiqueta, dá pra ler o que tá escrito na etiqueta, mano. Ou seja, o cara perdeu um tempo desenhando isso aqui. Eu posso pousar no meteoro? Assim, não pousa porque não tem gravidade, mano. Tem costa. Os caras... Os caras foram um ninja nessa textura aqui, velho. Então, segurança vindo em escaninho. De quase bateu na minha nave e explodiu, mas tudo bem. Ó, esses seguranças aí é bem aleatório, né, velho? Porque teve uma vez que eu já tinha saído, já tinha dado jump pra um outro planeta e ele veio atrás de mim no outro planeta pra me escanear. Ah, dentro do hangar. Os bichos estão carnistas, né? Fica aqui um carinho. Pode a porra toda. Ai, cara. Ó, tem um warning aqui no caixa eletrônico, velho. Os caras são muito viagem, mano. Olha, mano, textura do LCD apagada tem uns riscos, velho. Tem uns riscos no LCD, velho. Igualzinhos de casa. Os caras perderam tempo, viu? Pior é que é coisa que você não enxerga quando você tá normal, assim, andando, fazendo os bagulhos. A sombra ali, ó, certinho, ó. Uhum. Olha, até a cordinha da manga aparece na sombra. É na área 18 que eu compro essa nave que ele falou, é? Isso porque não tem os RTX, os bagulho ainda. Imagina se tivesse. Saúde. Cara, sabe um negócio que ia ser maneiro se eles fizessem, velho? Se quando você tivesse em um espaço mais aberto assim, já fosse pra terceira pessoa automático já.
Ia ser maneiro. Porque é mais maneiro você andar na estação em terceira pessoa do que você ficar. É, porque se enxerga mais, você vê o teto, você vê o chão, você vê as coisas, né? Primeira pessoa, você só olha pra frente e, ah, precisa ir pra lá. E às vezes você, mesmo assim, você não enxerga onde você tá indo. Se você já passou por ali, confunde pra caramba. Terceira pessoa, você tem mais noção do ambiente, qual ambiente que você tá. Eita. Essas duas aqui já ficou cega, já tentou olhar pro sol já. Deu certinho a escada. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. Aí, Boris. Chega por hoje. Dormir. Não dá mais conseguir encontrar. Falou. Valeu, Fábio. Mas então já vou sair já. Na configuração aqui parou de tracar também. Fechou. Boa. Chega por hoje. Ai, ai.